Oi, eu sou o Len. Eu sou a Mimi. Estão prontas, crianças? Vamos para a Casa Tihi. O que que você tá fazendo? Eu vi falar de um túnel secreto. Uau, ele abriu. Vamos entrar aqui. Não mesmo. Eu não quero entrar. Estamos presos agora. Não consigo ver nada. Espere, Len. Estou tentando... Bem-vindos ao túnel assombrado. Tudo é apavorante. O perigo tá em todo lado, com uma cara horripilante. No profundo escuro da noite, siga sua jornada. Cuidado com as paredes fechando e não toque em nada. Isso é muito assustador, Minnie. Eu quero voltar. Caramba! O que é isso? Se abaixe, Len! Ataque de morcegos! Um caixão quebrado e rachado. A porta abriu do nada. A múmia morta, já não tão morta, está esfomeada. Aranhas assustadoras, Minnie. Com gosma pingando. O chão está tremendo, Len. Então não faça barulho. É uma noite assustadora. Pede pra fugir. Não tem saída, nem portas, nem janelas. Não tem pra onde ir. Ah, não! Fim da linha! O que fazemos agora? Vamos lá! Eva! Nós conseguimos! Viu? Não foi tão assustador. Não tem como fugir de mim. Meu nome, Senhor Pé na Cova. Hã? Você ouviu isso? O quê? Uma sombra. O que é aquilo? Onde? Veja a janela. Quem está na janela? Veja, Len. Quem está na janela? Hã? Um esqueleto está dançando. Uma múmia está praticando. Não importa quem está lá, não olhe para a janela. Hã? Então diga quem está na janela. Hã? Quem está na janela? Uma bruxa está rindo. Um zumbi está andando. Não importa quem está lá, não olhe pra janela. Não se preocupe, Len. Quem está na janela? Quem está na janela? Um fantasma. Ele diz buu. Um vampiro. Não importa quem está lá, não olhe pra janela. Quem está na janela? Mas Minnie, me diga. Quem está na janela? Quem está na janela? Ei! Tem uma luz e é verde. Que legal assim! É Halloween! Quem está na janela? Quem está na janela?
Minnie, realmente precisamos entrar aí? Sim! Eu quero ver o que tem lá dentro. Minnie, você é louca. Eu sei. Sim! A porta abriu! Então vamos entrar! Não, não. Hã? Veja o que você fez, Minnie. Vocês não deveriam ter entrado aqui. Mas agora que entraram, estão trancados. Minnie, nós estamos trancados. Como encontramos a chave? Pode nos ajudar? Vocês têm que achar as letras E, I e O. E então, terão a chave. Mas como? Vocês irão achar a letra E soletrando a palavra esqueleto. Então, primeiro, encontre um esqueleto. Tudo bem. Esqueleto louco, esqueleto engraçado, onde está? Procure o esqueleto, Len. Aquele lá? Isso mesmo. Oi, senhor esqueleto. Você tem uma letra E? Sim, nós pegamos a letra E. Estou aqui. Como vai? Agora encontrem a feiticeira com a letra I. Feiticeira louca, feiticeira engraçada, onde está? É isso aqui? Não, Len, esse é um livro. Ah, então é esse. Não, Len, esse é um caldeirão. Aqui, uma foto da feiticeira. Nós a encontramos na parede. Nós encontramos! Estou aqui. Como vai? Agora um morto-vivo com a letra O. Morto-vivo, louco, morto-vivo, engraçado, onde está? Ali! Não, Minnie, isso é uma múmia. Ali? Eu acho que não. Uau! É uma vela mágica! Mas cadê o morto-vivo? Aqui, Len, no armário! Estou aqui. Como vai? Bom trabalho. Encontramos as letras E, I e O. E, I e O? Eio? O que isso significa? Como isso vai nos ajudar a achar a chave? Uau! Len, veja! Está se tornando uma chave! E, achamos a chave! E... Vamos sair daqui! Sentava no muro, se desequilibrou e caiu de maduro. Todos os monstros e os esqueletos ajudaram o monstrinho a ficar inteiro. Monstrinho ranzinza comia uma torta, mas ficou triste pois ele não gosta. Então os zumbis e vampiros amigos lhe deram uma sopa e um queijo fedido. Monstrinho ranzinza deu um tropeção e sua peruca caiu no chão. Então os fantasmas e as múmias com medo fugiram dos gritos atrás do arvoredo. Foi pro seu quarto, bateu a cabeça e ficou com um galo. Todos os monstros vieram ajudar pra que o monstrinho possa se animar. Yay! Se anime, monstrinho! Bruxinhas que eu conheço bem, amarela, azul e uma verde também.
a bruxinha verde com um morcego no chapéu guiava as outras com seu... A noite toda fazem... Pelo céu as bruxinhas voam acima das nuvens em suas vassouras. E a bruxinha azul com um gato no chapéu guiava as outras com seu... A noite toda fazem... As bruxinhas seguem a voar pela casetinha com a luz do luar. E a bruxinha amarela com aranha assim deseja a todos um feliz Halloween. Feliz Halloween, um feliz Halloween. Deseja a todos um feliz Halloween. É o melhor lugar para se visitar no Halloween. Minnie, eu não tenho certeza se devíamos entrar. O que foi isso? Foi você? Não, eu pensei que era você. Boo! Boo, boo! Quem é que é? Um fantasma, um duende ou um gato preto? Uma aranha, um monstro, já é Halloween! Um caldeirão com uma estranha poção. Quem é que é? Quem é que é? Bubu! Quem é que é? Um cemitério assombrado! Um esqueleto! Uma bruxa! Um vampiro! Em um caixão! Uma múmia! Um zumbi! E até mesmo um goblin! Bubu! Quem é que é? Len, veja! Quem é que é? Bubu! Quem é que é? Oi, eu sou o Len. Eu sou a Minnie. Estão prontas, crianças? Vamos para a Casa Tiri!